Ela ama. Sou feliz ao seu lado. Ela odeia. Nenhum homem merece a dor de uma mulher. Ela manda. Sou a dona! Dona desse amor. Lucero, Fernando Colunga, Gabriela Spanik e um super elenco na história de sucesso inesquecível. Uma mulher abandonada no dia do casamento quer guerra com todo mundo. A dor a transformou em outra mulher. Tem ódio no coração. Nunca vou voltar a me apaixonar. Nunca mais. Nunca diga que dessa água não beberei, hein? Desconfiança no olhar. Você limite-se a obedecer minhas ordens. A madame ordena e manda, patroa. Mas nunca vai conseguir evitar. É uma pena que na sua idade já seja uma mulher tão amargurada. O desejo de amar novamente. Dona desse amor. Descontrolada. Não suporto ver todo mundo tão contente quando eu sou tão infeliz. Desequilibrada. Pra mim você não levanta a mão. Enfim, a cara da inveja. Por que odeia tanto a sua prima Valentina? Finge ser a melhor amiga. Eu te quero como a irmã que eu nunca tive. Mas quer roubar o noivo da prima. Se eu não ficar com você, nada vale a pena. E o dinheiro também. Pode até tentar, mas só tem uma pessoa que manda nessa história. Já é hora de você começar a enfrentar seus próprios problemas.